Estamos aqui no último dia da Feira de São Martinho e vamos mostrar a vocês um bocadinho aqui como é que está. Está muito a sol, já não abro os olhos. Pronto, mas continuo aqui. Deve ser o dia que tem mais gente desde que a gente chegou, não? É domingo e está bom tempo, semana passada teve chover. Aqui umas popcorns. Já vim preparado. E aqui as pipocas, como é que se diz? Farturas? Farturas. Mas como é que eu tenho que comer o chuchu? Está a fartura? Eu uso uma punha, duas roupinhas. As roupinhas. Nepal, handmade Nepal, oh, cachemira, também bom, cachemira é caro. Jogos de cama, olha ali, depois para a gente, 10€ cada um, estás a ver? Almofadas só 5, não é não? Jogo de banho, 6 peças, 10€. Camas, há capas de colchão, só 5€. Aí, gomas. As gominhas. Os quantos... Olha ali! Olha ali! Não estás a ver nada. Ah, eu vou fazer publicidade à Smile Up. Olha a cara dele, olha a cara dele. Larga, pode ser que ele vá lá? Olha, põe-o no chão, pode ser que ele... Oi, desculpa, obrigado. Vai lá dar um passamento. Vai lá, Beatriz. Nice. Casinha dos óculos. Nice, está giro. Olha a Giginha. A cara dele. Ele ainda está a tentar perceber o que é que se passou ali. Olha, a gente vai fazer uma pausa, vamos aqui beber uma ginginha. Ah, fazer pausa para aqui, não? Olha cá. Sim. Ah, estás para os exames. Só temos assim, não faz mal. Tá. Ai, meu Deus, está uma coisa estranha. Ah, que o gajo já não pode. Oi, desculpa. Como, bebe? Whatever. Então pronto, é porque eu tenho aqui um cadeado. Ah, foi-se. Um cadeado, sim. Ontem eu olhei para trás e perguntei-se o que é que se passou ali. A dividir o café desde 1900. Não, desde 2000 e... Agora como metade e eu como outra metade. Isso é licor fraco também, não faz mal. E ela hoje acho que também vai tirar. Toma. Pronto. Pois não. Eu acho que sim, não vale a pena. Oh, faltou troco. Eram só 19€ também. Não, porque... Tu gostaste do... Ah, consigo filmar um bocadinho aqui. Ah, olha, algas marinhas, retenção de urina, nascer laranjeira, ansiedade, tratamentos alternativos à base de plantas naturais. Valeriana. Olha, pimentão doce. Isso era mais para dar comer, a cor à coisa, não era? Tens noção da quantidade olha, de... Olha, a próstata. Mostarda preta. Ah, cheira muito às especiarias na Índia. Tu passas assim na coisa, parece... Se ela fosse coisa, eu levava para a semente. Eu levava uma. 100 gramas de 3 euros. Pois os portas-chaves que o meu ano passado comprei. Bela menina. É, tu e toda a gente. Olha aqui. Olha aí.
O meu sonho se fosse tudo em ouro. 3,5€ tudo em aço. Podem experimentar sem compromisso. É tudo em aço. Oh, uau. Aço é bom. Não enferruja. Maravilha. Aquele morde, que ele não morde. Não morde nada. Mas deixa aproximar antes que é para. Uma bordada, isso aqui é corajoso. Outra vez. É, olha, eu quando era canino andava a brincar num cavalo destes de pau. Já lá vão uns 30 anos. Maravilha. Escolheste pau. Não, é bom saber. É que eu tenho que estar. Ah, está não é? Olha, 3 maços, 5 euros. Portanto, é só virem, ainda deve estar aqui a malta até à noite, penso eu. 6, 7 horas, 8, 9. Lembras-te? Lembro, das calças. Quando eu conheci a Vanessa, ela só usava daquilo. Olha só. Verdade. Deve ser para aí também de 60. Porra. Eu não tinha um colega na escola que passava 42. Um 39. Ah, doido. Agora vá lá, estás na parte dos sapatos. É que isto é muito grande mesmo. Sim, giras. Olha, 10 ourinhos. Estava a demorar. Ei! Bem, mas já veste uma ginginha, olha, já não é mal. Uns pijamas, né? Trocam dois de cinco. Olha aqui, não, pá, olha para ele, olha lá aqui. Ah, o pai quer ver. Olha lá para a frente. Estás a ver? Põe esta coisinha em cima, fica com o dobro do espaço. Bela coisa da livre seleção, aquela. Sim. Leve-se, quanto é que custam umas sapatilhas cá agora? 70 euros. Sou eu que sou. Ai, Nike. Quer dizer. Ah, pois eu não comprava aqui a 70 Nike, a 70 euros, mas sou só eu a dizer. Pois, mas calhar parece ser mais. Serginhos. Olha, tudo a 9,99. Tem aqui muita coisa que deixa lá também da menina.
Se quiseres trocar e eu ficas com isto, eu fico com ele. Não sei que tu queres trocar, mas não, tá bom, o que quiseres. Aqui o Zé das Farturas. Neste caso a Maria. Queres lá uma fartura para lhe dar a ele? Para encomenda e coisa? Não sei se ele não vai. Olha a cara dele! É muitas novidades, não é, filho? Não há disto nos Estados Unidos, pois não? Também há, deve haver. Não, na nossa zona, pelo menos, que é mais americana. Anda muito, pois é. Como sempre, estamos a ficar sem bateria, mas vamos ver se a roda rodava, mas não há. Está quase a rodar, está a ver se conseguimos filmar nem que seja meia dúzia de segundos dele a andar. Claro. Não, muito, vai ser já. Pois, ó, lá está o cavalinho.